Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante mesmo. Então, galerinha, arrebenta o botão de gostei, se inscreve no canal e também ativa o sininho, porque se você não deixar o like, olha que eu vou fazer, ó, eu vou dar um rajeng em você, hein? Ó, ó, eu vou contar até três, senão você vai tomar um rajeng, hein? Vamos lá, 3, 2, 1 e... Rajenga! Rajenga, Rajenga, Rajenga! Eu duvido que você deixou o like e não tomou o Rajenga, hein? Quero ver, tem comenta aí embaixo, Wolf, eu me livrei do Rajenga! Então é isso aí, galera. Fiquem com o vídeo agora. Valeu! Essas marcas... Eu já vi isso em algum lugar antes. Por que isso tá aqui na minha casa? Isso não tava aqui agora há pouco, essas marcas. Essas marcas parecem muito... Ah, que é isso? Que é isso? Ai, é Boru... você! Saruto, Saruto! É você, que susto! Que você tá fazendo aqui, Saruto? Eu tava na minha casa, por que eu não posso estar na minha casa? Ah, sim, por que você tá olhando isso aqui? Porque eu quero saber que marcas são essas. Ah, não tem nada parecido com a do Boruto, nem a sua aqui, tá? Espera, olhando bem... Droga. Essa marca parece a do meu pai. Tu só sabe o que isso quer dizer? Ah, é uma organização que tá atrás dele. Uma organização que tá atrás dele? Sim. Tá, me conta mais sobre essa organização. Bom, tá vendo aqui embaixo, aqui, ó? Parece que tem algumas pessoas encapuzadas. Tô... Então, parece que é uma organização que vai atrás de marca de maldição, entendeu? Será que a minha marca tem alguma coisa a ver com isso também? Não sei, talvez tenha, mas acho que é qualquer tipo de marca. Eles usam capuzes e também podem ter a ver com a marca do Boruto que aconteceu e a marca do Kawaki. Eles usam capuzes. É, um capuz preto geralmente, mas pode ser de outras coisas. Bom... Eu já vi um... Pera. Você que deixou um capuz preto no guarda-roupa do meu pai há muito tempo atrás? Não, eu nunca dei capuz preto pra ele. Você nunca deu um capuz preto pro meu pai? Não. Olha pra trás. O quê? Essa foto. Olha essa foto. Essa aqui? Nunca dei um capuz desse pra ele. Esse capuz parece... da organização... Falando bem agora... Será que o meu pai tem alguma coisa a ver com essa organização? Por isso que ele tem a marca? Eu não sei, o Boruto nunca me falou sobre isso, hein? Meu Deus do céu, isso não é possível. Será que meu pai faz parte dessa organização? Falando agora bem... Tu sabe que vem aqui? O quê? Essa luta contra o Kawaki, olha isso! Isso é verdade. A marca dele, o capuz... Será que o meu pai... é envolvido nessa organização? Eu não sei, mas parece que realmente é uma marca da maldição. Ah, se o meu pai for dessa organização, eu vou acabar com ele! Não, calma, Saruto, a gente tem que ver melhor sobre isso. Ah, eu vou usar o meu Chidori preto Saruto. Na cara dele. Saruto, calma. Ah, e se meu pai for dessa organização? Se meu pai for do mal? Não é do mal. Como você sabe? Ele nunca contou sobre isso pra gente! Ai, mas o Boruto não ia fazer isso, ele é o Hokage! É, ele é o Hokage, né? Mas e se essa organização nunca atacou a gente pelo fato dele ser Hokage? Droga! Será que meu pai... Não pode pensar isso. Calma, Saruto, calma! Não é possível! Se o meu pai for nessa organização e se... Ai, eu tô ficando irritado! Então ele colocou a marca em mim só porque ele é da organização! Não, Saruto! Eu tô ficando louco! Pode muito bem ser uma capa inspirada em mim! Mas você falou que você nunca deu essa capa pra ele! É, mas se ele se inspirou em mim, não sei! Pode ser ou pode não ser! A gente tem que descobrir! A gente vai ter que descobrir se isso é verdade, vovô! Ah, eu vou ter que perguntar diretamente pro Boruto se ele tem alguma coisa a ver com essa capa aí. Ai, tá. Tudo bem, agora que eu posso fazer? Saruto! Bom, então... Existe uma coisa que eu queria falar com você, além desse assunto sério aqui. Que assunto? Sabe a Nara?
Ai, meu Deus, não vem com esse papo de Nara pro meu lado, não. É, então, a Nara tá incomodando todo mundo da vila perguntando por que você não quer ela. Todo mundo? É. Onde? Eu, o tiozinho do Lamen, todo mundo. Ai, meu Deus, e alguém prende essa menina, por favor. Quando eu tava atualizando a vila aqui, colocando os vidros novos nela, ela veio incomodar eu, não deixava eu, ficava na frente. Por que você não deu um Chidori nela? Porque ela é uma criança, né? Ai, meu Deus do céu, eu vou dar um Chidori se ela ficar mexendo o saco. Para com isso, Bussaruto. Ah, sei que eu faço o quê? Para com isso, entendeu? Tá bom, vou parar, mas tá, deixa ela encher no saco todo mundo, então. Ah, não, tu vai falar com ela. Eu vou falar o quê? Eu não tenho nada pra falar com ela. Vai pedir, tu prometeu pra ela aquela coisa, agora tu vai cumprir. Prometi o quê? Prometi nada não. Você ia ficar com ela. Não, prometi nada não. Ih, prometeu sim. Não vem com esse negócio pro meu lado não, prometi nada não. Saruto. Eu não vou pedir aquela menina em namoro. Eu vou contar pro teu pai que você começou a pesquisar armas ninjas tecnológicas na internet. Você tá me... Pera aí. Eu vi seu histórico, você não apagou. Você tá meio que me ameaçando. Meio é. Que... Já pode contar pra ele, eu prefiro que namorar a Nara. Ah, é? É. Ah, é? É. Então você vai me desobedecer. Mas olha o que você tá me pedindo. Você tá pedindo pra me pedir aquela louca em namoro. Você prometeu pra ela muito tempo atrás. Você não é homem pra assumir suas coisas, hã? Mas eu não preciso cumprir um negócio que eu não quero fazer. Você prometeu, é promessa. Você tá me obrigando, então, a pedir... Não tô te obrigando, é tua promessa, você falou, é sua palavra. E agora ela tá incomodando todo mundo por causa de você. Ai, meu Deus do céu. Depois que eu fugi dessa vila... Ou você fala alguma coisa pra ela parar de incomodar todo mundo, ou você fica com ela de uma vez, ou você fala que é um verdadeiro mentiroso pra ela. Ai, meu Deus do céu, eu podia usar algum jutsu nela pra ela parar de falar, não, né? sem jutsu. Ah, sei lá, deixa eu pesquisar aqui na internet. Ah! Pera aí, eu tenho uma coisa que faz muito tempo que eu não uso também, né? O quê? Não, relaxa, pra você ficar de boas, né? O que que você vai fazer? Não, pera aí, calma, eu vou fazer uma coisinha, pera aí, ó, é uma surpresa, vem cá, vou te dar um presente. O quê? Não! Você vai lá falar com ela. Você não vai devolver meu chakra enquanto eu não falar com ela. É. É sério isso? É. E cuidado, ela tá meio brava hoje, hein? E como que eu vou me defender sem chácara? Bye, bye. Vou lá atualizar a vila ainda mais. Eu te odeio! Ai, meu Deus do céu. E agora, o que eu vou fazer? Ai, meu Deus do céu. Quem de noite tem roll pro meu avô? Ai, meu Deus do céu. Por quê? Eu não quero isso, eu tô sem chácara. Meu Deus do céu, tá. Cadê a Nara? Ai, meu Deus do céu. Onde que ela tá? Eu não consigo fazer nada também. Ai, por que meu avô foi fazer aquelas coisas? Cadê ela? Nara! Eu não quero saber por que eu não ganho. Nara, por que você tá enchendo o saco de todo mundo na vila? Porque eu quero saber por que você não quer. É porque eu não posso, Nara. Por quê? Não, eu não posso namorar agora, eu prometi pra mim mesmo. Você prometeu pra mim. Você não é homem. Ah, você não vai parar de encher o saco de ninguém até eu falar que a gente tá namorando, né? É. Ai, tá bom, a gente tá, mas para de encher o saco de todo mundo. Mas é casar que eu tô falando. Você disse que ia casar comigo. Casar? É. A gente não é muito novo ainda. Ah, a gente ia morar junto, ia fazer um monte de comidinha pra você, né? A gente não é muito novo ainda, Nara.
É, a gente ia fazer um monte de comidinha, né? Por que você tá com isso na sua mão? Ah, pra preparar já um almoço pra você, se você aceitar, né? Ou se quiser, você é um almoço, se você não aceitar. Não, ai, eu tô sentindo a cara, eu não posso saber que eu tô sentindo a cara. O que você disse? Nada, não. Você quer uma xícara? Não, tá tudo bem, tá? Ah. Tudo bem, a gente vai então, Nara, tá bom? Tá casado, vamos casar. Meu Deus, o que eu tô fazendo? Eu quero um anel bem bonito, tá? Ai, às vezes eu penso, o que se passa na minha cabeça? Ai, meu Deus do céu, o que que eu tô fazendo com a minha vida? Tá. Eu quero uma que nem a do... que o Boruto deu pra salada, disseram pra mim que foi um anel bem legal. Tá bom, eu vou dormir agora, tá bom, Nara? Tchau. Tá bom, ai, meu Deus do céu. Eu vou... Vovó! Eu vou acabar com você!